Opa, eu sou o Zil. E eu demorei 7 meses para pegar level 100 na mineração. E isso trabalhando todo dia, mano. É enjoativo. Se você quer pegar level 100 na mineração, você vai ter que ficar o dia inteiro. Se você quer pegar rápido, entre aspas, né? Porque, tipo, 7 meses não é. Mas eu farmo em 10 dias 230k, mais ou menos. Em 10 dias, 230. Tipo, garantido, tá ligado? Se eu trabalhar, no caso. Deixa eu falar uma curiosidade. Na mineração, level 100, você demora em torno de 4 ou 3 horas trabalhando de seguido para pegar 6k de rock diário. Isso não é muito da hora, tá ligado? Porque no início do ano, desse ano, no caso, eu acreditava que você pegava 6k de rock em 1 hora. Mas não, isso não é verdade. Então você demora 4 horas ou 3 horas. 3 horas para você que é rápido, tá ligado? E 4 horas para você que é mais ou menos. É só isso então, rapaziada. Falou. Não compensa muito tu pegar level 100 na mineração, mas eu só peguei por causa que eu tava perto também. Então é isso.